A definição mais simples de um cocktail é destilado, açúcar, bitters e talvez um cítrico. Esse aqui é o rum old fashion, ou se você quer chamar rum fashion. Como vocês devem saber, o old fashion é provavelmente um dos cocktails mais clássicos dentro da grande gama de cocktails que a gente pode escolher. Dessa vez eu vou fazer uma apresentação super, super legal do destilado que eu mais gosto, que é rum. Nesse caso vou utilizar aqui uma Havana há 7 anos. E vou fazer mais ou menos exatamente a mesma receita de um old fashion, só que a gente vai apresentar um rum old fashion, ou rum fashion, legal? Então vamos precisar de um mixing glass, a gente vai preparar no mixing glass. Aqui previamente eu já tenho um copo rocks esfriando enquanto eu preparo. Então bora preparar. A gente vai misturar dois tipos de açúcar. Tenho aqui esses cubinhos de açúcar que vendem nos supermercados. E tenho aqui também um pouco de açúcar demerara. Então vamos completar. Vamos colocar, na verdade, 10 ml de demerara e um cubinho de açúcar. No máximo. Isso aqui vai conseguir despertar muito bem os aromas e sabores do açúcar demerara, que vai se incorporar super, super bem ao rum. Vamos colocar 3 dashes de angostura e, com a ajuda de um macerador, a gente vai diluir o açúcar. Uma dica super legal é colocar um pouquinho de água com gás, apenas um leve toque de água gasificada. Isso vai ajudar a diluir de uma maneira mais rápida o cubo de açúcar cristal. Fechado? Então, temos aqui já angostura, xarope de açúcar demerara, um cubinho de açúcar, e a gente vai colocar agora, ó, que barulhinho lindo, hein? Vou colocar aqui 50 ml de rum, nesse caso aqui Havana 7 anos, tá? É super legal, como eu já mencionei anteriormente, vocês utilizarem sempre o açúcar demerara para os destilados escuros. E olha só, vou colocar já uma laranja aqui para deixar meu coquetel levemente mais perfumado. Incorporamos gelo e agora a gente consegue diluir um pouco. Belezinha. Cara, é um coquetel fantástico. Eu acredito que todo destilado precisa ser experimentado ou testado para ver se se encaixa no seu paladar. Primeiro, normal, puro, sem nada, apenas um pouco, talvez um pouco a temperatura ambiente, um pouquinho frio. Eu não sou particularmente das pessoas que bebe destilados puros, eu prefiro sempre em um coquetel. E essa maneira aqui, que é uma variação do old fashion, é uma das formas mais simples de você preparar um destilado escuro. Belezinha? O coquetel está pronto. Vamos retirar esse gelo aqui e vamos a servir o nosso rum fashion com uma boa e bonita pedra de gelo. Se você não tem uma pedra de gelo grandona, sem problema, pode utilizar uma dessas pedras como a que está aqui, desse tamanho, tá? Acredito que na focada deu para ver. Não precisa se impossibilitar, tá? Tem que aprender a se virar com o que você já tem. Pronto! Como vocês podem ver, um drink super fácil de ser feito. E ó, saiu na medida certinha. Legal? Vamos decorar ele com uma fatia de laranja Bahia. Vamos também aproveitar e perfumar o cocktail. Lembre-se, a aula de garnish esquenta levemente antes de apertar a pele de laranja. E agora a gente vai perfumar o coquetel. Mais uma vez,
saiu apenas um pouquinho. E para terminar e deixar mais elaborado ainda, vamos colocar uma linda e bela cereja. É assim que vocês vão conseguir desfrutar de um coquetel super, super delicioso, simples e rápido de ser feito e, para mim, um dos meus preferidos, porque compõe rum e rum é o meu destilado longe e disparado mais amado. Esse aqui foi o Rum Old Fashioned ou Rum Fashioned. Saúde a todos vocês!